pessoal, aqui é o Frank. Estou tentando aqui ver se pega algum tucunaré, mas o rio está muito cheio. Eu estou fazendo o teste aqui ainda para ver se está bom para pegar tucunaré. Vamos ver aí se pegar alguma coisa. Vamos mostrar. Eu não sei se errou, mas eu senti puxar aí. Pegou, pessoal, pegou. Pegou. Uma traíra, pessoal. Uma traíra. Uma traíra. Eu vou soltar ela, pessoal, aqui. Eu vim atrás de tucunaré, eu vou soltar ela. Esse lugarzinho aqui é bom. Uma afastada aqui para não espantar. O vento tá forte, eu tô só aí. Não tem como aguentar a câmera. Só tô. E aí, pessoal? Pegou. Tem um cardume de traíra aqui, pessoal. Mas aquele primeiro não foi a traíra, não. É mais uma traíra, pessoal. Creio que seja um tucunaré ali. Porque bateu muito forte. Que é perigoso. Não tem alicate. É perigoso. Vai. Vou tentar ajeitar aqui a cama, pessoal. Pegou, pessoal. Pegou. Outra traíra. Caramba. Achava que era um tucunaré. Uma trairona, pessoal. Será que é só traíra que tá batendo aqui? Aí, pessoal, o tamanho dela já dá por frito, mas não quero não elas hoje.
Sulamba, sulamba. Aqui é uma sulamba pequena. Calma, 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 calma. Devagar. Lamba pequena demais. Estamos no caminho certo. Vamos ver se a gente pega aí. Se a gente encontra as maiores. Tá batendo aí pra dentro. Pegou a piranha. E aí, pessoal, piranha. Tem muita piranha. Isso aqui não falta. Ainda tá muito cheio ainda, pessoal. Ainda tá muito cheio pra pegar tucunaré. Mas já pego, já, mas... Tem que ser algumas partes que esteja próxima do baixo. Caramba, olha o vida, bicho. Que perigoso. Pelas bela linda cor, capiranga tem encanto, o destaque é você. É você. Presenciando o espetáculo na arena, nativos filhos da Amazônia, nativos guerreiros, chicunas, guerreiros do lugar. Referência mãe natureza, a transformação das árvores em bela rainha. Filhos da miscigenação, chicunas, cambebais, muras nordestinas. Faz sonhar, ritual da floresta. Sonho que se cumpriu, a capiranga, árvore sagrada. Surgiu em forma de linda mulher, a metamorfose perfeita de árvore, a mulher guerreira.